noite para você que está aqui nessa aula de hoje que nós vamos fazer com o maior prazer, o maior carinho. O que, que você quer, minha querida? Qual é a mensagem? Deixa eu ver. Mentira, sério? Eu vou contar para eles. Gente, é claro, ela veio me relembrar aqui, ela acabou de me relembrar que nós temos, né, o nosso, nossa promoção do Cinedrol que está aí para todo mundo, tá? Para você poder fazer a sua compra, olha aqui, ó. Os links estão na lateral aí da página. Cinedrol 70, só assim você aguenta. Essa semana já vai chegar o Cinedrol de todo mundo que comprou comigo diretamente, que costuma fazer aquela compra via Pix, né? Deixa eu tomar aquela aguinha básica. Ai, que delícia. E claro, né? Vai ser enviado para vocês essa semana quem já reservou o seu. Quero dar o meu boa noite para você que já estava aí no comecinho. Rosana Oti, Luci Vieira, boa noite. Tieme, boa tarde, pessoal abençoado. Boa aula para todos. Mite, vai ter também, tá? Daqui a pouco. Não vai ter comercial, né? Consegui desfazer aquilo. Não vou ganhar, mas vocês vão ter uma aula sem intromissão. Por isso eu peço, se inscreva no canal Saúde ao Ar Livre. Olha, vamos parar de loucura. Tá? Porque a sua inscrição, você ser assinante... Ó, tô falando uma coisa séria. Olha aqui, ó. Vamos parar, papado. Tá? Você sendo assinante do canal, você vai ver tudo sem comercial e vai ajudar a manter a gente aqui, ó. Na real, sem a sua assinatura, a gente fica na pendura. Olha! Ó, Cinedrol pra você melhorar a sua saúde. Parabéns, você que já comprou o seu. É, meu amor, você comprou o seu Cinedrol. Tá fazendo bem pra você, você que já comprou a primeira vez, a segunda, a terceira e que já toma mais de 5 anos, né? Boa tarde, Dani Oliveira. Olivieri. Beijo! Sócia do canal, olha aí, ó. A Dani fez certo. Se inscreveu pra não ver comercial. Porque depois, se a pessoa faz a aula depois, muita gente faz a aula depois, aí sim, gente, ali não tem como eu tirar o comercial. Então o que, que eu comecei a fazer? A live, acabou a live, ela já vai se transformar. Olha, vou até mostrar pra vocês aqui, ó, como é que tá, ó. É assim, a live acabou, acabou a live, ó, tá tendo a live aí. Tem muitas aulas aqui na área assinatura, que é nessa parte daqui. Tudo só pra vocês que são membros do canal, sem comercial nenhum. E aqui também, depois que a live termina, olha aí, ó. Só pra quem é membro do canal, tá? E aí, quem tá acostumado com os vídeos, estão abertos aqui pra todo... Então, é sempre o mesmo vídeo que eu faço que nem caldo de cana, né? Eu amasso aquela cana pra tirar o puro suco do negócio, tá? Ah, quero agradecer vocês que estão mandando tantos elogios das aulas, eu adoro! Mergeni, boa noite também! Celina Rolim, boa noite! Maria, boa noite! Silmara Paiva, beijocas pra vocês, gente! Quero agradecer também... Todo mundo que fez as suas contribuições, as suas doações ao longo desse final de semana. A Maria Júlia, a Ana Cláudia, não vou falar outros nomes para, né, ninguém ficar procurando ninguém. A Dona Maria Antônia, a Dona Divina Saraiva, minha querida Tieme, deixa eu ver quem mais. Ana Paula lá do Japão, não. Ana Paula de Portugal e Ana Patrícia de Portugal. E também a minha querida Cleide de Azambuja, que representa Portugal, é... Todo mundo que faz aí. Muito bom, ó, entenderam? Vocês vão encontrar muito fácil as aulas de vocês. E lembrando, gente, que tem as playlists aqui. O que que tem nessas playlists aqui? Olha só, a aula da cadeira. Aula da cadeira, gente. O que que faz essa aula da cadeira? Você que caiu, se machucou, machucou o joelhinho e o médico falou: ah, você não pode fazer nenhum exercício. Esse você pode. A aula da cadeira, todo mundo pode. Olha aqui, eu e mamãe. Mamãe vai voltar em breve. A gente fazer a aula da cadeira. A Dani, você tá aí. A Dani Oliveira tá aí, ó. Olivieri, ou Olivieri. Minha filha, me fala seu nome certo. Beijo pra você. Eu que agradeço vocês pela presença, pessoal. Gente, quero mandar um beijo pra nossa mais nova inscrita do canal também, que é a Daniela Albuquerque. Aquela lá da Fazenda, Pavoa. Tá, meu bem, segue lá o canal dela, Daniela, programa da Daniela Albuquerque, tá? Eu, no começo, fiquei incomodado com ela na fazenda, mas depois eu vi que ela é peituda e colocou algumas pessoas nos seus devidos lugares, né? Beijo pra você, Dani!
Luciane Rodrigues, obrigada. Luciana Rodrigues, Luana Rodrigues, boa noite. Luci Vieira também. Rosana, Rosa Marta de Souza, boa noite também. Olha, gente, também dá para vocês fazerem aí a doação para a nossa meta, tá? Meta aberta, meta liberada. Vamos ajudar aí, gente. Ou aqui, ou aqui também, ó. Dá para vocês ajudarem. E aí é o meu WhatsApp também, tá? É o WhatsApp Pix. É o WhatsApp Pix. Então você pode mandar um WhatsApp, se você já se sentir feliz, pode mandar o Pix, aí você pode me perguntar, ah, ixi, eu tô fazendo a transmissão de qualidade de imagem errada, que eu fiz uma reinstalação aqui, depois eu mudo isso, mas hoje a aula vai ficar com essa qualidade de imagem baixa, que eu não gosto. Esqueci de ver, agora que eu vi aqui, tá meio embaçadinho. Mas vai dar pra vocês verem o que eu quero. Olha, hoje nós vamos fazer uma aula bem específica, tá? E o que que, aonde, que eu vou usar hoje? Isso aqui, ó. Os halteres, que claro, você entrando nos links que a gente tem da Shopee, você chega por aqui, tá? Os halteres, nós vamos usar hoje o de 1 kg, o de 2 kg e o de 5 kg. Eu acho, tá? A aula tá montada para isso. Porém, eu acho que vai dar certo porque eu vou fazer um aquecimento diferente com você. É, meu amigo, minha amiga. Não vai ser aquele aquecimento comum. Ai, Maria Tsunamita, um beijo, meu amor. Que bom que você tá aqui. Vai ter aula no Meet, vem aparecer no Meet pra mim, tá? Gente, os jumps, hoje eu não vou usar jump, tá? Mas quarta e sexta eu vou. Os jumps, que são as camas elásticas, tem gente que tá com medo de usar, medo de cair. Me aguarda que vai ter uma nova coisinha aí que vai ser adaptada nesse jump pra você que tem medo de subir nele, tem medo de cair, vai ter um apoio pra segurar nele, tá? Em breve eu falo sobre isso. A Nidoca tá lá em cima, já já ela entra aí. Já já ela entra aí. Tá, gente, ó. Vamos à explicação novamente para poder adquirir esse jump, para você saber que você pode ter, mesmo que você não esteja em São Paulo, você vai conseguir ter também o frete grátis, tá? Então, olha, aqui é para quem é de São Paulo. Aqui é o frete grátis. São Paulo, você pode comprar com a capa ou sem a capa, fica a seu critério. Olha o precinho do direto no site. Sem a capa de proteção, gente. Pedi, ele tava mais de R$300, ó. R$229,90. Pedi pra baixar, pedi. Pedi pra baixar, baixei. Ai, que delícia. É isso aí, ó. Tá? Tá acabando a promoção, mas eu vou chorar. Quem não chora fica de fora, né, meu amor? Então eu vou chorar. Então se você é daqui de Sampa e região de São Paulo, pode comprar aqui que o frete vai ser grátis. E ainda vai ter 5% de desconto se usar o cupom, que eu só vou falar no final da aula. Muita gente já sabe aqui. Se você não é de São Paulo, você vai comprar aqui. R$234 pela Shopee. Aí você compra pelo aplicativo da Shopee, né, gente? Aí fica melhor para você poder fazer a sua compra. Tá bom? Esse aplicativo, quem tiver, vai usar os cupons e tudo mais. E aí, você vai conversar com o pessoal aqui no chat. Quando você comprar, fala, ó, eu vim do canal Saúde ao Ar Livre. Você pode escolher a cor que você quer e entrar no site deles, né? Você dá uma entrada no site para você escolher a cor. Ah, eu quero aquela cor que tá no site, vocês podem printar a tela. Chama eles no WhatsApp. Vem aqui no WhatsApp deles que tá bem aqui, ó. Também você pode falar com eles no WhatsApp, tá? E falar, ó, vim pelo canal do professor Mário. Ele disse que eu posso escolher a cor, mas eu comprei lá na Shopee. Será que pode? Pode, porque eu disse que pode, então pode, tá? E outro detalhe, gente. Se eu indiquei, é porque eu já comprei, já testei, usei, por isso eu indiquei. Ó, eu não indico algo que eu não comprei, não testei, não usei. A não ser que eu já conheça o fabricante, que eu já sei quem é, tá? E esses jumps aqui eu já comprei há muitos anos atrás para montar uma academia. Aqui em São Paulo mesmo. Agora só tem a Academia Saúde ao Livre que tá na tua casa. E aqui nesse link também, ó, gente, que legal. Vocês encontram muita coisa. Oh, meu Deus, essas câmeras pra mim são uma maravilha, gente. É muito baratinho. Fala sério. Vai lá comprar. Deixa sua casa protegida. Você pode olhar no seu celular tudo mesmo. Facílima a instalação. A câmera funciona muito bem. Eu tenho uma lá no fundo, tenho uma outra aqui na frente que eu fico de olho todo mundo que passa aqui em casa. Apple. Acender frente. Então, gente, posso falar sério? Faz isso pra você. Olha, vocês estão balançando a mesa, para. Vai cair a televisão aqui. Cheio de loucura aqui embaixo da mesa, balançando a mesa. Tá, então, ó, eu coloco um monte de coisa pra vocês, tá? Bom, vamos falar um pouco da aula de hoje. Hoje
nós teremos uma aula bem específica. Mas por que eu não apareci, caramba? Peraí, gente. Uma coisa está acontecendo aqui. Peraí que eu vou dar um jeito. Ah, apareceu. Apareceu. Ó, hoje nós vamos fazer uma aula bem específica para membros superiores. Nós vamos aquecer a musculatura já usando os pezinhos. Esse aquecimento que eu vou ensinar hoje, você... Ai, que frio! Tá bem frio, fruta que caiu. Esse aquecimentozinho que eu vou dar hoje para você, você pode usar para se aquecer para ir para academia, se você for fazer membros superiores, tá? É, no caso, aqui na aula, a gente consegue fazer todo o grupo de membros superiores. Bíceps, tríceps, costas, ombro e peito, tá? Bíceps, tríceps, costas, ombros e peito. Nós vamos fazer isso tudo aí. E nós já vamos aquecer mais ou menos nessa linha. Então, nós vamos fazer aquele pré-alongamentozinho, mas o aquecimento já vai ser fazendo o exercício com peso leve e movimentos rápidos e curtos. E depois a gente vai subir um pouco mais o peso e subir um pouquinho mais o peso se der tempo até o final da aula, tá? Ó, pelo mundo com a Nedoca já chegou, acho que ela fica de olho quando eu levanto a cadeira. Ela vai deixar o link pra vocês aí, tá? Aliás, eu vou fazer um negócio aqui, mãe. Ó, eu vou deixar fixo lá em cima o link do mycollection.shopee, tá? Por que que eu vou fazer isso? Porque aí já vai ficar mais fácil pra você poder usar esse link aqui, tá? Tá aqui, vou deixar ele fixo ali. Vocês podem clicar nesse link que vai chegar diretamente pra nossa... O quê? Olha, gente, vai entrar um anúnciozinho aí. Se entrar, vocês me avisem, tá? Vai entrar um anúnciozinho aí daqui a pouco, eu acho. Eu cliquei no lugar sem querer, mas eu acho que é um só. Então você vai clicar nesse link que tá aí no chat, fixado, para você poder chegar aqui no link da loja, tá? Nesse link aqui, ó, que tem para vocês usarem. Esse linkzinho aí, tá? Esse aí, tá? E vocês vão chegar lá, certo? Muito bem, gente. Vou abrir o Meet, porque eu vou assistir as minhas alunites, fazer os exercícios delas. Lembrando que se você quiser que eu te assista... Eita, gente. Peraí. Permitir câmera e microfone, vai. Permitir agora. Ah, acho que vai. É, se você quer participar desse tipo de exercício, eu monitorando você, se você quer que eu te assista, fala, Tiene, vai dar certo hoje. Se você quer que eu te assista para fazer... as correções, analisar tudo direitinho, me chama no WhatsApp que tá aqui, ó. Aí eu te ajudo, né? A gente monitora. É bom porque você me ajuda, porque eu sei que tem aí algumas pessoas assistindo, mas não sei se tá todo mundo fazendo, né? Então, vamos, gente. Deixa separado já o seu pezinho de 1 quilo do teu lado, que a gente vai começar bem diferente mesmo, tá? Deixa separado aí. E é um só que a gente vai usar, tá? Um só. Gente, você que tá confuso aí, não sabe onde é que tá a Duxerina. A Duxerina, ela tá sem pelo, tá? Ela tá pelada. Afasta a perninha. Para! Droga!
pedindo. Pera aí. Thank you.
Respira e assopra. Balança.
Braço todo, braço todo. Aí, parou. Do outro lado. Subiu. E vai. Vamos ter mais calorias, vamos emagrecer o nosso sangue. Vamos deixar ele fininho. Força!
bíceps. E depois o bíceps. Thank you.
Dina Maria! Bonitinha! É isso aí! É isso? Malvina Maria, é isso mesmo. Tava vendo treinamento do Gotino? Machucaram ele, né? Treinamento errado. Segurou? Segurou. Mantém lá. 5, depois eu falo o que tava de errado. Foi. Pode fazer ele todo sem peso. Isso aí, Jenny. Isso.
Oh!
travou, travou. Foi, um. Estica esse braço. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Vai. Foi, um, pela frente, ó, dois, três, quatro.
6, 7, 8. Ai, ai, ai. Respira. Oi, que louco. Um beijo bonitinho. Gente, pega o colchão pra fazer peito. Hoje, não, hoje eu senti que eu fiz musculação, gente. Hoje eu senti isso. Olha. Ai, é muito bom sentir isso. Que o corpo, pouquinha coisa, a gente faz tanta coisa aqui. Continua com o beijo, tá? Aqui. Um pesadão, tá? Fica. 2, 1. Só mais.
Estica só a direita ou a esquerda, puxa lá.
contrário e fica um, dois, recolheu, prendeu a barriga, troca de lado, barriga presa, alongou, aê, sopra, de novo, mais uma, assopra, encolheu a barriga, agora sai da postura, estica, estica, respira, assopra, de novo, solta, mais duas, vai, e mais uma, aê, olha a técnica para levantar do chão aquela pessoa que está com excesso de peso, ou porque não está conseguindo levantar, ó, virou, tô aqui, sobe o braço, essa mão empurra, isso aí, time, ó, subiu, tô aqui, fica aqui pra gente alongar rapidinho, respira, assopra, respira, assopra, relaxa, respira, de novo, sai do dia, nojenta velha. Subiu. Não come meu pescoço. Não briga com ela, Tulina. Ó, apoiou uma perna. Apoia a mão na perna. Ó, ó a técnica. Mão no chão. Pôs a outra. Achou o equilíbrio, tirou. Aê. Respira. Assopra. Ei, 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 é assim que começa a confusão. Brincadeira de mão. De pata, né? Subiu. Respira. Não, senhora. Alonga. Para, ei, ei, para. Já falei, hein? Vai lá no castigo. Nem sei que castigo é, mas eu já digo lá entendo. Aí. Aí. Fecha, fecha, fecha. Dobra. Relaxa. Relaxa, relaxa. Muito bem, respira. Assopra. Para. Respira. Assopra. Respira. Sopra. Viu? Namastê. Olha, gente, hoje... hoje eu senti... olha a toalha! Olha a toalha já! Vou brigar aí no fundo, é? Eu sou uma mãe muito brava. Você vê que eu sou brava? Me dá um pingo de respeito. Olha minhas delícias da minha vida! Deixa eu tirar aqui o chat rapidinho. Tieme, Lenir Cruz, quem mais? Cadê? Peraí. Aê! Idri Lemos. Beijo, meninas. Muito obrigado pela aula de hoje. Parabéns, me ajudaram a finalizar todo o negócio. Que eu preciso desse incentivo de vocês aí. Você vê que nosso grupo é seleto, né? Só eu e as meninas. Beijo, meninas, obrigado por hoje, viu? Logo mais a gente tá de volta. Que delícia. Olha, gente, deixa eu falar aqui, ó. Vou desligar, tá, meninas, o celular. Um monte de gente mandando mensagem aqui, ó. Fala, Mário, da ginástica do Gotino. Vou falar, gente, é o seguinte. Vocês sabem que eu não faço crítica, nem nome de profissional, nem nada. Não sei nem quem é o professor que deu aula pra ele, nem nada. Mas, quando eu estava vendo lá o treinamento do Gotino pra ele emagrecer, chegar aos 116 quilos, logo no primeiro momento que eu vi no treinamento, uma pessoa que... presta atenção no que eu vou dizer, pra qualquer bom inteligente basta. Estou com... tenho 1 metro e... não sei qual é a altura dele... obrigado, Maria Aparecida. Não sei qual é a altura do Gotino, mas o cara estava com 126 quilos. Baixou para 119. Mas botar uma pessoa para fazer isso, subir um banco, que isso aqui vai escorregar, subir e descer, subir e descer. Gente, fala sério. É 126 quilos.
Obrigado, Maria Aparecida! Doeu para o canal! É isso aí, amiga! Superchat maravilhoso! Gente, é para bom entendedor minha palavra brasta. 126 quilos. 126, 126, 126, 126. A cada passo é 126 quilos em cada perna. Aí o profissional da educação física que estudou pra baralho me pega e passa um negócio pro cara pular, o cara descer. O cara pular. Primeiro erro. Segundo erro, botou pra fazer com aquele peso todo uma aula de yoga extremamente intensa. Até canso, gente, até canso, porque porra, meu, a gente estudou, caralho. Desculpa falar palavrão sem querer, mas sai sem querer, mas quando eu vejo isso, dá vontade de dar um soco na tela. A gente estudou, a gente entende do corpo de vocês. No final da reportagem, ô, gente, infelizmente eu tive problemas, ele não quis dizer que ele teve. Ele teve uma dor no ombro, porque forçou demais. 126 quilos, a pessoa fazendo isso aqui, ó. 126 quilos. 126 quilos. Não dá, gente, não dá. Então assim, ó, vocês sabem que eu não faço crítica. Mas, Mário, que aula teria que dar? Mais básico de tudo. Peso leve, sem saltos, sem pulos. Eu digo isso porque eu tenho um aluno que eu estou trabalhando com ele. 140 quilos ele estava. Está com 128, gente. Sem se machucar. 1,81 m de altura. Não vou citar nome porque eu não pedi para citar. Mas eu não preciso aqui ficar mentindo, gente. Tudo que eu ofereço para vocês é verdadeiro. Senão eu já estava funicado, né? Então, gente, tem alunos que perderam 34 quilos. Tem alunos que perderam mais de 70 quilos fazendo a ginástica certa. Então, se você for para academia, ah, não estou mais afim de fazer em casa, quero fazer... Vai para academia, acho legal, maravilhoso. Mas se você está com excesso de peso e a pessoa colocar você para pular, sai fora dessa academia que você vai se machucar e nunca vai atingir seu objetivo, porque sempre vai estar esse machucado em você. Por esse motivo, eu estou fazendo uma extensão da minha faculdade para eu... Não posso citar os nomes técnicos do que eu estou criando, para eu provar que dá, porque eu já tenho muitas testemunhas ao longo desses 10 anos dando aula no canal e mais de 35 anos dando aula de ginástica. Tô para dizer para vocês que comecei com 11, eu tenho 49, porque eu comecei ginástica olímpica com 4, então com 11 eu já dava aula para quem chegava, então eu comecei a dar aula com 11, mesmo que eu não quisesse ser professor, eu me tornei professor. Obrigado, uma semana abençoada para você também, Maria Aparecida, obrigado pelo superchat aí. Então, gente, os erros gravíssimos e técnicos que acontecem em todas as academias é: se você estiver com 10 quilos acima do seu peso, não é para você fazer nada de impacto, nada. E você não precisa pôr mais peso em cima de... Olha, eu falei só 10 quilos, hein? Mas eu tô falando de pessoas que estavam com 70, 60, 40 quilos acima do peso e há anos assim. O joelho já tá meio que acostumado, mas aí se você colocar mais um pezinho em cima, danou-se. Obrigado, Tieme! Tieme é outra pessoa que está emagrecendo a olhos nus e a olhos vestidos também, porque a gente maqueia nossos olhos, né? Beijo, Tati! Também tenho a Tânia, que emagreceu mais de 30 quilos. Também tem a Adri Campos, que emagreceu muito fazendo a minha aula, sem se machucar. Então, gente, o foco principal de um exercício físico é fazer com que você se sinta feliz, com que você vá para um local sabendo que você não vai se machucar e você vai dar continuidade nos seus exercícios e você vai melhorar a sua saúde sempre, tá? E para quem quer, olha só, cadê? Não sei porque minha câmera está sumindo, de onde não deveria, a câmera pequenininha apareceu. Olha só, gente, toda segunda-feira eu vou fazer essa aula que eu fiz hoje, eu amei fazer essa aula. Eu tinha me esquecido dessa aula que eu fazia. Agora que eu tô me sentindo mais vitaminado, né? Vai chegar mais coisa. Além do nosso queridinho que tá aqui, já falo dele. Já já eu termino a aula, tá, gente? Ó, eu sempre busco o melhor pra todos nós, tá? Então, aqui, nessa loja, você vai encontrar os pezinhos do tamanho certo, tá? Do tamanho certo. Porque às vezes você compra esses equipamentos em lojas que você não tem conhecimento, às vezes o pezinho é de 1 kg de um lado, 800 gramas do outro, isso faz diferença, tá? Ao longo do tempo que você vai usando. Então aqui eu sei que o pezinho é da camada certa.
E nós vamos começar a usar peso de 1 quilo, 2 quilos, 3 quilos e 5 quilos. Então, se você já quer comprar todos, compra logo. Porque se você já treina com saúde ao ar livre, se você já está acostumada a fazer as nossas aulas, compra logo esses pezinhos aí, que é indicação nossa, conhecimento meu, e é o pezinho que eu uso. Esse pezinho verde foi comprado nessa empresa aí. Por isso eu indico ele, tá? Você tá precisando de câmera? Tá aí as câmeras para você comprar lá no link da Shopee. Tudo da Shopee, tá? Os mini jumps também tem na Shopee. Agora, esse aqui não tem na Shopee. Não tem na Shopee, não tem no Mercado Livre, não tem Marketplace. Isso aqui vocês vão tomar, gente. Vocês vão enfiar na goela, vai passar pelo corpo de vocês. Então não é para comprar com quem você não sabe a procedência. Eu estou pondo a minha cara aqui a tapa, ó. A tapa não, a carinha, porque isso aqui não me dá tapa, me dá só carinho. Meu amor. Meu amor, aí o Cinepuri também, outro que casa junto com ele, ó. Esses dois fazem um trabalho muito bom. Mas você quer saber mais coisa? Me chama aqui nesse WhatsApp, eu te falo. Ou vai lá nos links que a gente tem aqui nas descrições, no lado do vídeo. Você vai chegar nesse link aqui do Cinedrol pra você comprar. Cinedrol é pra proteger tua pele, né, gente? Pra proteger teu cabelo, proteger teu corpo, principalmente a tua célula, pra não ter nenhum invasor dentro da sua célula, tá? Obrigado, Tsunamita, você que ajudou aqui. Hoje foi só a Tsunamita. Espero que vocês, né, ajudem mais. Se vocês gostam desse canal, se vocês querem que esse canal continue a funcionar, é muito importante você ajudar. Quero agradecer os novos membros do canal, as membras também que estão entrando. E lembrando que quem é assinante do canal assiste tudo sem comercial. Essa é a ideia principal, tá? Deixa eu ver o que mais. Acho que é só. Vou dar meu boa noite para vocês, para as pessoas que estavam aqui comigo. Rosana Oltz, obrigado, amiga. Celina Rolim também, muito obrigado. Tieme, Maria Aparecida. Quem mais? Maria Tsunamita também, Silmara Pai, Vorli Rangel. Beijo, boa noite. Todo mundo que esteve aqui, claro, principalmente pelo Mundo com a New Doca. Gente, vocês já seguiram o canal da minha mãe? Vai procurar aí. Clica aqui, ó, pelo Mundo com a New Doca. Lá no Pelo Mundo com a New Doca, você vai ver alguns passeios que ela fez, que eu já fiz. E a gente coloca umas coisinhas legais ali pra vocês também. Obrigado, Tatiana. Tatiana Alves também, muito obrigado. Luci Vieira. Muito bem. Beijos. E ó, a minha palavra de hoje, eu acho que eu já falei, mas eu vou falar de novo. Se alguma coisa na sua vida não vai fazer diferença ao longo de 5 anos, pra que é que você vai pensar nisso por 5 minutos? Pensa nisso, tá? E chega de entregar as coisas na mão de Deus. Ele deu o poder maior para você, que é o poder da sua cabeça, do seu pensamento e o poder da sua oração. A oração é a abertura do portão para chegar até Deus. Mas você tem que fazer a sua parte, né, meu amor? Não entrega nada na mão dele que ele vai te devolver. Pensa bem, tá? Beijo, até a próxima aula, viu? Tchau, tchau!